O bruxismo é o hábito de apertar ou ranger os dentes, ocasionando dores na face, dores musculares. Muitos pacientes perguntam se pode usar o aparelho Invisalign tendo bruxismo. E a resposta é sim. Com o aparelho, vamos tratar algumas das causas que ocasionam o bruxismo, como perdas dentárias, má posicionamentos, a oclusão incorreta. O importante é um bom planejamento para descobrir a causa do bruxismo. Com o tratamento adequado, o Invisalign pode ser uma boa opção para você e tratar o seu problema de forma discreta e confortável. Eu sou a doutora Lilian Leal e vai ser um prazer atender você aqui na clínica. Agende sua consulta e venha conhecer a nossa clínica.